Estamos a ver aqui a Praça da Alegria. Isto é uma praça, mas havia outra coisa. São bolos. A Praça da Alegria é para ali. Acho que esta parte toda. Isto deve ser a entrada. Que nem a entrada nenhuma, é ali daquele lado. O mercado coberto. Praça da Alegria do mercado coberto. Vamos lá, aqui a Praça da Alegria. Vai entrar para dentro. A batata de 1,90€. Eu tenho batata doce. Batata doce. As alfaces deles é que são engraçadas. Olha lá. As alfaces. O que é que eles dizem aqui? Aí. Olha lá estes limões. Isto é limões? É. Vamos aqui para este lado, se calhar. Aqui uma fonte aqui com uma... Passa aqui para este lado. Até já quer dizer um bocado de coisa aí logo. Isto não é... É? O que é essa coisa aí? Era o que estava naquele dia junto às batatas do frango. E olha a coisa. Eu ainda vou descobrir. As carninhas com dois. Duas crianças. A areia de mil. A alcaria. E os poisons. Aqui a peixaria. Peixaria. Olha as coisas. É? Aqui estão a venda aquilo a 50 cêntimos a 1 euro. Aqui está a 14,80€. Qual é que é? Ah, que este aqui? 50 cêntimos? 50 cêntimos, 1 euro, 1 euro e meio. 14,80€. Estás a ver? Ainda? Aquilo é as cavalas. É as cavalas? É que às vezes faz com aquele tipo francês, com a cebola. Ah, sim, até por isso que aqui é caro. Pronto. Ah, pois, a cebola francesa. Cozem com água, azeite e, um bocadinho de orégano e cebola cortadinha. Ah, até por isso que aqui é caro. Por baixo? Olha os caracóis. O que é que eu estou aí? Da entrada. Hã? Da entrada. É entradas. Ali é queijo. Ali é queijo? Vamos ver o que é ali. Se vê o quê? É ostras. Ostras e coisas. Mexilhão. Mexilhão. Mexilhão já está morto. Eles não põem isso dentro de água. Fica tudo seco. Sim, está dentro de água. E aqui os queijos. Olha aí. Pois está a dizer que é a parte da rua e a parte e do mercado. Começar para onde? Começar por este lado, para o lado esquerdo. É lá, mas isto é grande, vai.
Vai estar lá para o fundo, estás a ver? Olha lá. Sim. Vai, tu anda aqui para o meio. Anda para o meio, vamos para o meio. Vamos para um lado e vamos para o outro. Hã? Vamos para um lado e vamos para o outro. Sim. Olha aqui as tulipas. Parece um tulipas. As tulipas? Essas é tulipas? Sim. Há quem chame estas e são narcisos. Narcisos? E as coisitas? On dirait les fleurs de Franprix. Voilà, c'est un peu pas la même chose. Non, c'est pas ça qui va venir. Lembras-te quando houve aquilo da pandemia, de uma estar a dizer que tinham perdido tudo e tinham os homens a trabalhar, que mandavam a traçar da estrada, a sim. Ponte, é onde é aquelas coisas. Ponto velho. Admira, antes de voltares para as funas, sim. Não estarem com as flores, sim. Que às vezes cheira a eucalipto quando a gente vai de manhã, sim. É aquilo. Essa é a bicicleta. Meio de transporte. É, um meio de transporte. Para quem sabe andar. Natural, não faz diferença. Com mais verduras. Tem que ter os pretos, não tem que ter. Os caras vão mesmo um torto lá, olha lá para esse torto. Isto é tudo hortelã. Não é hortelã. Salsa, coentro, já? Ele não é hortelã. Isto não é hortelã? Onde? Ah, aí. É tudo hortelã. Ah, isso é hortelã, não parecia que era. Parece que é pai. Ah. Olha os tomates. Olha os tomatinhos lá dos teus, não é? Né? Mas só são encarnados. As uvas, olha como elas, olha, queres ir? Ah, isto é aqui. Uma quantidade de como elas. Dos estilos chineses também, como tu gostas. Aham. Uh-huh. Se lhe manda ser para os shots. É. Dessa vida para abacate? Essas vacas vermelhas, o que é que é? Não sei. Nunca comi. Isto é as amoras, lá também temos. Pois. Isto também é amoras. Isto não é as coisas. Não é framboesas? É não. É amoras? Não. Não, isso é framboesas. É framboesas, é. Mas há amoras daquela cor. Olha. Os parques. Mas há amoras assim, acanadas. Sim, há, mas não são aquelas. Não são. Aquelas não são. É a folha. Olha, os grelhados que ainda a senhora ainda está muito. É flores. Vamos para cima? Voltou-os para cima, não é? Para ali, para o mesmo lado. Tem que ser, vamos ver. Está lá para lá. Não tem nem preto. Rapa-nos, se calhar. É, sim. Batata doce é diferente da nossa. É, Tete. Tete, amostras para as pessoas experimentarem. Esta não é portuguesa? Não sei. As tâmaras. O que é aquilo? O que? Aquelas coisinhas. Aquilo é os couves? Não é assim, aquilo é couves aquilo? Aquilo é as couves, já devem estar aí à frente.
Eu vou tirar algumas coisas, depois só assim. Ah, as coifes chinesas. Ah, as coifes chinesas. Aqui é a franga assada, está a ver? Deve ser aqui. Está a senhora ali, ainda não começou. É a franga, é um talho, deixa de ser. Sim, mas o que é aquela máquina que está ali fora? Mas não tem as batatas. Ah. Tomates. Tomates, é coisa de vento. Vai as maçãs. Olha a fava. Coitadinho. Os nossos testes são um bocadinho mais gostosos, não é? É. فما حاجة تخاف منها داكور كيما الكوار معناها يجيب ويحمل داكور خلي كيما تتحكي على كيما تزورو تزورو داكور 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 como é que é ali? A parte da roupa, das coisas usadas. Vai ser essa parte aí. Vamos lá ver o que é que temos aqui. Vamos lá ver o que é que temos aí. Ainda estou a montar as bancadas também. É que esta mulher tem. Olha ali. Rei Leão. Agora. Sim, é lá na Inglaterra também fui a alguns mercados. Também podem ver aqui no canal. No caso fomos. Anda por aqui. Era uma comida, não havia comida nenhuma. Quer uma pulseira? Agora olha para o meu hijo, para ver o que estamos a dizer. Olha o bonequinho. Um boneco. Olha uma pista de comboios. É uma pista de comboios. Olha a minha. Olha os teus discos. O quê? Os gravadores? Ah, General Forte. Lá o Rio de Guerra. Está tudo em francês? Não, não precisa nada disto. Umas televisões. E roupas? Não sei o quê. Pois é. Parece uma coisa usada, não é? Bem, usadas são elas todas. Não são bem assim. É? Não são que, bem assim. 39 euros. Não gostas disso, é? Até estou a ver. Estou a ver, não posso ver. Ah, podes ver, sim. Tá. Esta para casa até gosto. Essa boa daqui
Que é essa coisa quente, hein? Olha, olha. Esta é só para ti. É bem larga. Vamos lá ver se encontramos alguma coisa para comer. Calma, está aqui uma coisa dos trunfos, não é? Dos trunfos? Isso é do Lilo. É o Lilo, Unstitch. Lilo and Stitch, é lá, essa aí é bem grande. Vai embora. Lençóis? Olha, espadas, eu dei aqui espadas e tudo. Espadas e machado. Vais lá acabar de ver isto? Então, mas pronto, mas para ver aqui estas coisas. Mas já vai. Agora temos que achar. Mas lá cheira a comida, cheira. Parece que acho que é mais a bolos. Vou dar doido para aí Santos, se calhar. Está feito os caroços de azeitonas. Não quer ser. Está bem? Olha, vai, que a pièce. E a boneca? Estilo vintage. Estilo vintage. Bom jogo. Moedas. Moedas e medalhas. E alguns costeios também. Bom, então vamos lá. A cada parte. Precisa de comida para se ver lá do fundo, não é? É. Ali daquela ponta. Vamos ver o que é que há ali. Olha este casacão. É, Vecília está. É cheio de fome. Ah, isto é que é um bom. Só quer dizer coisas quentes, não tem já uma coisa quente? Uhum. Botas à tigresa. Com aquelas ali. Aquelas ali ao fundo. É pena ser alta. Eu não gosto de sol. Dá de sabor. E os meus fora? É, as tuas? Estavam a perder o pelo todo, não é? Eu queria para aquele casaco. Ele peste. Vem aqui. Oui, bah bien sûr. Quand tu fais les saucisses. Ouais, bah voilà. Bah oui.
Está ali ver aquele lado. O que é que se vê lá? Já não cheira a comida. E cheirava de algum sítio. Bonjour. Manger. Paris. Estas são mais bonitas. São diferentes. Bonjour. São diferentes daquelas que a gente viu lá nas lojas. Ah? Esse é um mercadozito. Essa fruta está lá ao fundo. Não, pena. Vamos voltar para trás. Olha aqui a franca assada. Estás a ver? Onde é que diz que está a franca? Onde é? Olha aí. Não é nada disso que eu quero. Patas fritas, asas fritas. Quero. Não é isso? Quero para jogar fora. Olha assim, não seus amigos. Tem gente com fome, mas não jogais de fora. Na net. Deve ter chegado agora esse material. Está aqui tudo ao relento. Mas então, está para poder armazenar. Vai tirar coisas de um lado para o outro. Vai ter que escrever. Vou escrever o material de um lado para o outro. Vou colocar agora, vou passar por aí. Passa aqui para estar. La grille. Está uma caguinha com ursinho ali, os dois abraçados. Vamos a ver ali. Já estão a ver só. Vamos ver lá dentro, vamos para o próximo. Aqui não é muito chique. Queres ir para dentro, ver o resto ou não? Vale a pena ver. Ainda não vimos já. Já? Eu acho que sim. Pode só ver aqui a parte de baixo ou não? Vamos para o próximo. Vamos para a próxima coisa, não é? Já vimos tudo. Aqui é aquele leitão assado e não sei quem. Está tudo visto, não é? Aqui é a parte do açougue. A gente viu tudo. Tá. Então vá, vamos agora. Vamos agora para então, para o próximo mercado. Pois, espero que tenham. Está muito frio. Está muito frio. A casalha está muito frio. Espero que tenham gostado aqui do vídeo do mercado. É um pouco curto, mas. O Cilei está com fome, vamos filmar mais um bocado. Bem, acho. Continuo por aí. Disneylandia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. É, foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Cronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. Lucília, o que é que achas daqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui no Brasil? 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver? Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2€ para uma casa, banho para ter papel higiênico, amarelo, cor de laranja. Cor de rosa, preta, azul. O artista anda tudo a saltinhos. Anda tudo a saltinhos? Ai, coitado. Então, vê lá, podias ter trazido um máscara. Se quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Não tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco, é marivão. E esse foi um amigo, quem é que é? Esse não conhece lá nenhum. Conhece lá nenhum? Mas até é calor.
Olha, tem tantos cadeados aí, este daquele lado. Até mas tu gostas das alturas? Olha lá para baixo. Eu estou olhando para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. Olha os prédios lá ao fundo. Até o cima, o que é que achas da passeio? Está muito frio, muita vez. Muita frio, muita vez? Pensa só. Já está a chover. Olha para ali, você olha para a máquina. Epa, epa. Pois fica mal, vá. Ah. Faz adeus. Tchau. Paris. Vamos, Tizel. Paulo. Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos-nos no Sara. Estamos para Marrocos. Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas. Havia um navio que foi para o mar, o nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia, no mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou, não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar.